Eu vou colocar a ficha no meu Condor. Já é ficha, né? Só que o captador que eu tô tá meio ruimzinho. Vou colocar um novo. 700 pontos. Depende do violão. Violão tá gima? Tá gima, Dallas vai pegar uns 900 reais. 800. Só que o captador tá gima, né? Então, o Fishman que eu vou pôr no meu violão é o Precious Blend. Que ele tem. Ele capta as palhetadas, a bateria, ele capta tudo. Então, o interessante é você mesclar os dois. O bom de você mesclar é quando você está tocando sozinho. Se você estiver tocando com mais gente, aí já é bom você deixar um pouco. Esse aqui é o TP4T, né? Tem o TP40 aqui, esse é o... Total. Mas ela não encaixa a mesma coisa, não? Que o Fishman, não. Só que o Fishman você consegue comprar um encaixezinho, que ele encaixa... Mas, por exemplo, se você não consegue trazer, tipo, da China, a gente faz coisa assim... Você vai pegar similar, não pega original. O que tá no meu violão, o que da China. É similar, não é original. Nítido. Se olhando, não tem comparação, o som é diferente. Não que o som do similar seja ruim, é bom. Só que perto do original. Sente o cheiro de incenso ou parece que não? Você não está sempre levando ao céu, né? Aí no meu ponto eu vou pôr o Fishman.
braço aqui é bom. Esse braço aqui eu gosto. Não cansa, não. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite a você que está aqui e a você que nos acompanha nas redes sociais. Sejam todos bem-vindos. O amor de Deus é generoso, solidário para sempre. Ele somente pode nos libertar de tudo que nos oprime. Nele temos a plenitude da vida, que dura para sempre. Com muita alegria, iniciemos nossa Santa Missa cantando. Com bastante alegria. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Proclama bem forte, preciso fazer a tua vontade em minha vida. Canta forte, para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Proclama bem forte, eu seguirei. Eu sei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, graça me basta, teu amor me sustenta. Tua graça me basta, teu amor me sustenta. Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Erga teus braços lá no céu. Eu seguirei, quero ouvir. Eu seguirei. Eu irei. Eu irei.
Dá para ser mais forte. Eu seguirei. Eu seguirei. Eu irei. Eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Tua graça me basta. Tua graça me basta. Teu amor me sustenta. Teu amor me sustenta. Com os braços erguidos lá no céu. Erga teus braços lá no céu. Diga assim: nesta noite. Diga mais alto: nesta noite. Eu quero provar. Do poder de Deus. Eu quero ser. Eu quero ser batizado. Batizado. No fogo abrasador. Que vem do Espírito Santo. E através deste batismo. E através desse batismo. Todos os males físicos. Todos os males espirituais. Todos os males emocionais. Sairão de mim. Em nome de Jesus. Pelo manto de Maria. Diga bem forte com autoridade. Todo mal. Sairá de mim. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Pelo manto de Maria. Pelo manto de Maria. Você quer realmente ser batizado no Espírito, sim ou não? Coloca a mão no coração. Você quer ter sua vida mudada a partir de hoje, sim ou não? Ao adentrar, uma irmãzinha disse: eu estou com depressão. Você estava, minha querida. Eu creio que a partir de hoje a senhora vai estar liberta dessa depressão. Em nome de Jesus. Você vai ser curado, curado. Eu estou falando em nome de Jesus. Para você que está aqui, você que está pelas redes sociais da paróquia, dos Três Carmelitas também, Deus quer operar maravilhas. E agora eu quero que você comece a clamar com tuas palavras, antes da música do Espírito Santo. Você vai clamar com tuas palavras, o Espírito Santo em tua vida, em tua casa, em tua família. Vai, vai abrindo a tua boca agora e vai dizendo: vem Espírito Santo, vem fazer morada em meu coração, vem habitar em minha vida. Visita agora, Espírito Santo, cada cômodo da minha casa. Visita, Espírito Santo, faz morada. Vai libertando, vai quebrando toda a maldição. Peça o Espírito Santo agora, amado filho. Vai, abre a tua boca. Pede, pede com fé o Espírito Santo. Pedi e recebereis. E você que ora na língua dos anjos, vai agora erguendo um clamor de oração na língua dos anjos agora. Olá, bare, canta, lá, barere. Olá, barere, canta, lá, barere. Olá, bare, canta, lá, barere, canta, lá, barere. Vai rezando, vai clamando o Espírito Santo. Olá, bare, canta, lá, re, canta, lá, barere. Olá, bare, canta, lá, barere, canta, lá, barere. Olá, barere, canta, lá, barere. Olá, barere, canta, lá, barere. Ela barere, canta, lá, barere. Ela barere, canta, lá, barere, canta, lá, barere. Olá, barere, canta, lá, barere. Solta a tua voz. Vai clamando o fogo do Espírito Santo agora. Deixa o Espírito Santo batizar você agora. Olá, bare, candala, bare. Vai batizando o Espírito Santo. E vai deixando essa canção entrar no seu coração. Vai cantando. E vai deixando o Espírito Santo entrar no seu coração. Cantemos. Espírito da verdade. Espírito da verdade. Ouça minha voz. Cante isso, Espírito da verdade. Espírito da verdade. Espírito da verdade. Ouça minha voz. Já não quero o que não te agrada. Já não quero, já não quero o que não te agrada. Renuncio o que nos afasta. Só chega teus braços, chega teus braços. Espírito Santo,
sopra dos quatro cantos. Sopra dos quatro cantos, Espírito Santo, Espírito Santo. Diariamente você precisa deixar o Espírito Santo encher o teu. O teu o quê? Eu não ouvi o teu. Pedir que o Espírito Santo encha o teu coração. Você, filhinha, que está toda de preto, com as mãos no peito, com óculos. Deus traz para você uma boa nova nesta noite, jovem. Comece a acreditar mais em você mesma, sabe? Tem uma força muito grande dentro de você que ainda precisa ser colocada para fora. Você vai, a partir de hoje, acreditar mais em você mesma. Muitas dificuldades serão superadas. Você vai vencer. Você vai superar. Entende? Uma grande graça de Deus está visitando seu coração agora, neste momento. Não aprisione. Acolha e deixe essa graça transbordar. Por onde você passar, filha, de hoje em diante, Ele quer que você deixe o rastro da luz dEle. O rastro da luz de Jesus. Então vou repetir. Acredite mais em você mesma, viu? Hoje começa uma nova história em sua vida. De bênção. De salvação. Grava isso. Também você, rapaz. Tá com essa blusa meia bege, né? Esse garotão alto aí, ó. Jovem. Maior do banco ali, pronto. Tá com essa jaqueta meio bege, né? Já entendeu. Com a touquinha. Filho. A palavra que Deus está dizendo é bem essa frase, né? O que você está fazendo parado? Não se assuste com a pergunta. Deus está dizendo bem assim: o que você está fazendo parado? O que eu coloquei no seu coração é muito grandioso. Você precisa sair gritando pelos quatro cantos do mundo. Jovem, pode ser que você não esteja entendendo nada agora. Mas se você sair daqui refletindo, dentro de pouco tempo você vai entender o porquê eu estou dizendo isso. Jovem, Deus quer usar você. Tem muitas pessoas esperando você para se salvar. Está me entendendo, filho? Você vai vencer toda a timidez, tudo. Você vai vencer. Porque Deus colocou no teu coração. Tem muitas pessoas esperando você para se salvar. E você vai conseguir ser sinal de salvação para muitas pessoas. Grava isso, viu, rapaz? Um dia na vida eu vou te encontrar. Com certeza eu espero encontrar você me dizer assim: Padre, eu entendi e já estou na missão de Cristo. Grava isso, viu? E assim, meus irmãos e minhas irmãs, Deus quer falar com muitos de nós nesta noite. O Espírito Santo, quando é invocado, Ele fala. Ele transmite. Né, filha? O seu olhar penetrante, profundo. Eu costumo fazer meus atendimentos sempre olhando nos olhos. Dificilmente eu consigo desviar os olhos. Eu me formei como padre para libertação. Fiz vários cursos religiosos, espirituais, para libertação, para quebra de maldição na árvore genealógica. E ali eu me especializei nos olhos. Os olhos é o espelho da alma. Muita coisa que você não consegue falar, os seus olhos falam por você. Nesta noite, filha, tudo aquilo que foi negativo em tua vida até hoje, desde lá do início até hoje, Ele vai tirar. Ele vai, eu não estou dizendo que Ele quer, eu estou dizendo que Ele vai tirar de você tudo aquilo que te pesou, tudo aquilo que te fez mal, lembranças tristes. Ele vai tirar de você. Se entregue nessa missa, porque vai ser uma missa que vai transformar a tua vida para melhor. E assim, diga-se comigo: obrigado, Espírito Santo. Obrigado, Espírito, por me visitar nesta noite. Por falar ao meu coração. Obrigado, Espírito Santo. E pode aplaudir o Espírito Santo bem forte. Mais forte, mais forte, mais forte. Espírito Santo.
agora sim que estamos cheios do Espírito Santo, eu quero ouvir aquele boa noite do coração, né? Boa noite! Aí sim, né? Cheio do Espírito Santo, o boa noite está com mais alegria, não é verdade? Nesta missa você coloca a intenção do seu coração. Eu coloco você que está ao vivo aí pelas redes sociais desta paróquia, também dos Três Carmelitas. Rezamos por cada um de vocês que estão ao vivo aí pelas redes sociais. As intenções que vocês colocam nas caixinhas de oração aqui desta paróquia, Deus está aqui na frente, né? As intenções da caixinha de oração, rezamos com muito amor, com muito carinho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu na porta. Na porta da paróquia, vendo meu coração perguntar se tem alguém pela primeira vez aqui hoje. Tem alguém pela primeira vez aqui? Levanta a mão bem alto. Olha, uma salva de palmas. Bem-vindos e bem-vindas. Oh. Os freios carmelitas acolhem vocês com alegria. Aniversariantes da semana. Aniversariantes, levanta a mão. Tem algum aqui? Olha, também tem uma salva de palmas também. Parabéns. Muitos anos de vida. E assim você vai sendo levado a meditar sobre as suas fraquezas. Acabamos de sair da quaresma, sim ou não? Reflexão, meditação, conversão, mudança de vida. E aí passamos a Semana Santa, a paixão, a morte, mas também é o quê? A ressurreição. Deus, com a ressurreição de Jesus, nós também ressuscitamos. Ele nos dá uma vida nova. Você quer permanecer nessa vida nova que Deus quer te dar, sim ou não? Para isso a alma tem que estar o quê? Puri o quê? Purificar. Diga isso, purifica minha alma, Senhor. Diga, purifica minha alma, Senhor. Purifica minha alma. Diga mais forte, purifica minha alma, Senhor. Purifica minha alma, Senhor. Deixa Deus purificar você de verdade. É, né, jovenzinha? Você que está com os... Como é? Dread que fala, né? Dread, falei certo? Chama-se dreads? Tranças, né? E aí? Deixa Deus transformar a sua tristeza em alegria. Entende? Você não está sozinha, não. Às vezes, você está se apegando muito a quem está ao seu redor. Esqueça. Tem algo muito maior ao seu redor. Deus está enviando os anjos dele para te proteger, minha filhinha. E as lágrimas que correr dos seus olhos de hoje para frente serão lágrimas de libertação. Ah! Eu vou chegar aqui um dia e vou ver você declarando a tua vitória, a vitória da tua família. Eu vou ver você dizendo: eu realizei os meus sonhos, padre. Aí você vai cantar aquela música do resto: a minha vitória chegou. Entendeu, jovem? Eu não vim aqui para fazer ninguém chorar, mas o teu choro vai ser de vitória. Você entendeu, filha? Você gravou essa frase? Você vai sair daqui pisando duro agora, ó. Pá. Eu sou vencedor em nome de Jesus. Nada mais vai me abalar. Filhinha, dá um abraço nela, vai lá, ministra. Dá um abraço nela. Vai lá, ministra, dá um abraço nela. Isso, e vamos colocando a mão no coração e vamos cantando, clamando o perdão do Senhor nesse dia de Santo Estanislau, bispo e mártir. Cantemos: contrito, humilhado, humilhado, prostrado, meu coração está. Preciso. Preciso muito de ti, meu Senhor. Meu Senhor, vem me socorrer. Contrito, humilhado, prostrado. Prostrado, meu coração está. Preciso. Preciso muito de ti, meu Senhor, vem me socorrer. E tem misericórdia de mim, e tem misericórdia de mim, filho de Davi. E tem misericórdia de mim, misericórdia de mim, liga teus braços de Davi, e cante bem forte. Misericórdia,
pedindo perdão do Senhor. Misericórdia, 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 filho de Davi, misericórdia, misericórdia, misericórdia. Filho, e a mão no coração, tem misericórdia. Misericórdia. Peça isso, de tem misericórdia. Tem misericórdia de filho mim, de Davi. Filho peça, de peça, Davi. Tem misericórdia. Tem misericórdia de tem misericórdia. Mim. Tem misericórdia de filho mim, de Davi. Chega seu braço agora. De Senhor, Davi, piedade. Senhor, piedade. Cristo. Cristo, piedade. Senhor, piedade. Senhor, piedade. Piedade de nós. Crendo na misericórdia de Deus sobre nós, inclina tua cabeça, coloque a mão no coração e acolha o perdão do Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Eu preciso fazer uma pergunta antes da oração da coleta e de rezar pelas intenções. Quem chegou aqui com o coração muito apertado, angustiado, levante a mão, por favor. Glória a Deus. Deus colocou no meu coração que, nesse momento, muitos corações que chegaram aqui com o coração apertado, angustiado, está sentindo uma leveza, a mesma leveza que está me fazendo falar assim, ó. Quem me conhece, eu sou 220, eu falo bem mais alto, bem mais forte, mas a paz está sendo tão grande, que estou sentindo uma tranquilidade na minha alma, e essa mesma tranquilidade que eu estou sentindo, Deus está derramando sobre muitas pessoas aqui. Por isso quero perguntar, mais uma pergunta: quem chegou aqui desta forma angustiada, coração pesado, mas está sentindo paz agora, quem são as pessoas? Levante a mão, diga obrigado, Senhor. Diga mais alto, obrigado, Senhor, por essa paz que eu estou sentindo. Obrigado, Senhor. Eu quero convidar você que está aqui, antes das intenções, né? Eu quero rezar pela alma, sétimo dia de Cícero Estevam de Lima. Está aqui a família do sétimo dia. Força, família, coragem. Deus console o coração de vocês, viu? Também pela alma de Luiz Rodrigues Barros. Está aqui a família do Luiz Rodrigues, levante a mão, por favor. Deus console o coração da família do Luiz, viu? Saúde de Maria Wanda, Jandir, Tereza Rosa Severino, Altina Santana, e como eu já disse no início, mas vou repetir aqui, um aniversariante aqui, Eunice Barbosa. Cadê Eunice Barbosa? Parabéns, filha, saúde, paz e proteção, muitas felicidades, viu? E agora eu quero convidar você que está aqui, e você que está pelas redes sociais ao vivo, a estender sua mão direita para o altar. Enquanto o padre faz a oração da coleta, entrega a tua vida, entrega a tua história, entrega a tua saúde, entrega a tua família, os teus sonhos no altar do Senhor Jesus. Com toda a fé, com a mão direita estendida, vai entregando suas realidades aqui no altar do Senhor Jesus. Oremos. Ó Deus, em cuja honra o bispo Santo Estanislau tombou sob a espada dos perseguidores, concedei-nos perseverar firmes na fé até a morte. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Pode recolher a mão ao seu coração e, sentados em silêncio, vamos ouvir a palavra do Senhor. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os guardas levaram os apóstolos e os apresentaram ao Sinédrio. O sumo sacerdote
começou a interrogá-los, dizendo: não tínhamos proibido expressamente que vós ensinais em nome de Jesus? Apesar disto, encheste a cidade de Jerusalém com a vossa doutrina. E ainda não quereis tornar responsáveis pela morte deste homem? Então, Pedro e os outros apóstolos responderam: é preciso obedecer a Deus antes que aos homens. O Deus de nossos pais ressuscitou Jesus, a quem vós mataste, pregando-o numa cruz. Deus, por seu poder, o exaltou, tornando-o guia supremo e salvador, para dar ao povo de Israel a conversão e o perdão dos seus pecados. E disso somos testemunhas, nós e o Espírito Santo, que Deus concedeu àqueles que lhe obedecem. Quando ouviram isso, ficaram furiosos e queriam matá-los. Palavra do Senhor. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Bendirei o Senhor Deus em todo o tempo. Seu louvor estará sempre em minha boca. Provai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Mas ele volta a sua face contra os maus, para da terra apagar sua lembrança. Clamam o justo e o Senhor bondoso escuta, e de todas as angústias os liberta. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Do coração atribulado ele está perto e conforta os de espírito abatido. Muitos males se abatem sobre os justos, mas o Senhor de todos eles os liberta. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. Esse infeliz gritou a Deus e foi ouvido. De pé juntos, aclamemos a palavra do Senhor cantando. Deus quer falar comigo em coisas tão pequenas, nas coisas simples. Deus quer falar comigo nas coisas tão pequenas, nas coisas simples. Fala, Senhor, preciso ouvir tua voz. Eis aqui o teu servo. Fala no irmão na palavra, Senhor, e no meu coração. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Aquele que vem do alto está acima de todos. O tempo é da o que é da terra pertence à terra e fala das coisas da terra. Aquele que vem do céu está acima de todos. Dá testemunho daquilo que viu e ouviu. Mas ninguém aceita o seu testemunho. Quem aceita o seu testemunho atesta que Deus é verdadeiro. De fato, aquele que Deus enviou fala as palavras de Deus, porque Deus lhe dá o Espírito sem medida. O Pai ama o Filho e entregou tudo em sua mão. Aquele que acredita no Filho possui a vida eterna. Aquele, porém, que rejeita o Filho não verá a vida, pois a ira de Deus permanece sobre ele. Palavra da salvação. Vamos aplaudir a palavra do Senhor bem forte. Vamos sentando e vamos rezando. Santo anjo do Senhor, Deus nos guarda, se a ti confio, a ira divina, sempre me guarde. Por favor, durante a homilia, tá? Obrigado. Queridos filhos e filhas, servir a Deus é fácil, sim ou não? Está todo mundo mudo aqui, é? Está todo mundo mudo, sim ou não? Servir a Deus é fácil, sim ou não? Olha para quem está ao seu lado e diga assim, irmão, irmã. Diga, irmão, irmã. Não é fácil servir a Deus. Mas não desanime, irmão. Persevera, irmão. Irmãos e irmãs, não é fácil carregar a cruz. Não é fácil entender a vontade de Deus para cada um de nós. Será que foi fácil para os apóstolos ser fiel a Jesus? Foi sim ou não? Não foi fácil, tanto é que a leitura de hoje dos Atos dos Apóstolos mostra justamente toda a perseguição que eles sofreram. Foram perseguidos sem praticar mal algum. Os apóstolos não cometeram crime nenhum. Crime nenhum. Apenas realizava curas, milagres e libertar. É algum crime curar alguém? É crime? É crime curar em nome de Jesus? Não! Fazia o bem para as pessoas, anunciava a verdade, mas a verdade incomoda quem caminha na amém? Ih, Jesus, quem caminha na amém? Mentira. A verdade incomoda quem caminha na mentira, mas nem por isso você pode deixar de anunciar a verdade. Quem é o princípio de toda a verdade? Qual o nome dele? Jesus. Qual o nome dele, irmãos? Qual o nome dele, irmãos? Então aplauda Jesus bem forte, vai, aplauda ele com autoridade. É, Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Ele é o autor de toda a verdade. Então você mesmo, diante das perseguições, você deverá permanecer firme na sua missão. Anunciar o reino de Deus a todos os povos, raças e nações. Anunciar a verdade de Deus sem medo. Você não pode ter medo de anunciar a verdade de Deus. Ah, Padre Leandro, mas anunciar a verdade está me trazendo tantos problemas na família, no trabalho, na faculdade, na escola, na igreja. E daí, continue. Se você está incomodando, é porque você está no caminho. Ah, gostei de ver, está no caminho? Então continue sendo luz, não deixe as trevas apagar a luz de Deus em você, é você que deve levar a luz de Deus para as trevas, não deixe nunca as trevas ofuscar a luz de Deus na tua vida. Olha o exemplo dos apóstolos, todos mártires, todos derramaram o seu sangue por Jesus. Da mesma forma que Jesus na cruz derramou todo o sangue por amor a nós, os apóstolos, por amor a Jesus, derramou todo o seu sangue, foram martirizados.
Hoje é dia de Santo Estanislau, bispo e mártir. Quem aqui, tem alguma grávida aqui, sim ou não? Tem nenhuma gestante aqui hoje. Quem é mulher aqui e pretende ser mãe? Levanta a mão. Vixe, mas olha a Rose. Nossa, tá feio. Uma mulher quer ser mãe aqui. Então, filha, você já tem uma sugestão de nome. Se for menino, já põe Estanislau, viu? Pronto. Então... Hoje é dia dele, bispo e mártir. Bispo, poder de Deus. Onde está o bispo, está a igreja, anunciou com coragem. Não teve medo de anunciar o reino de... Não teve medo de anunciar o reino de Deus. Ah, mas tudo tem um preço. Se você vai no mercado, para você comprar, tem que ter o quê? Tem que ter o quê, irmãos? Porque lá tudo tem um preço. Tudo tem um preço. Servir e seguir a Jesus com fidelidade e amor tem também o seu preço. Agora você olha bem na bolota dos olhos do irmão da direita e da esquerda e diz assim, ó, você vai servir a Deus? Mesmo na perseguição? Ah, é. Não vai ser flores não, queridinhos. Todas as belas rosas têm também os seus? Toda bela rosa tem também os seus? Não tem céu sem batalha, sem luta. Não há salvação sem guerra. Você tem que entender que a tua vida é uma batalha, é uma guerra constante, amado filho, amada filha. A exemplo dos apóstolos e mártires, Santo Estanislau, não tenha medo de carregar a cruz do Senhor. Dê o testemunho, como diz o Evangelho aqui, dê o testemunho de Cristo com a sua vida. Diga isso bem alto, eu vou testemunhar a Cristo. Eu vou testemunhar a Cristo. Com a minha vida. Você precisa, filho amado, filha amada, testemunhar a Cristo com a sua vida. Cessem as palavras e falem as obras. Menos blá, blá, blá e mais ação. Seja homem de Deus, mulher de Deus, no que você vê, no que você escuta, no que você fala, no que você faz, com quem você anda, que locais você frequenta, na maneira que você se veste, seja sempre pessoa de Deus, de Jesus, testemunha Cristo com as suas atitudes, pois as atitudes falam muito mais do que as palavras. Irmãos e irmãs, eu já fiz algumas experiências da minha vida. Normalmente a maioria das paróquias, aqui creio que não, mas a maioria das paróquias antes da missa parece a 25 de março. Você viu aquela lá, meu Deus do céu, Jesus? Uma experiência que eu fiz uma vez. Eu fui para a paróquia e fiquei ali diante de Jesus. Fiquei ali um bom tempo ali. As pessoas foram chegando, a igreja foi enchendo, mas as pessoas, em respeito à oração do padre, começou a fazer o quê? Começou o quê? Quando alguém falar mais alto, aí alguém colocar, ei, mulher, ela está rezando, hein? Porque, meus irmãos e minhas irmãs, o gesto, o testemunho fala mais do que as palavras. Falar muitas vezes não resolve. Ah, padre, meu filho está assim, minha filha está assada, minha família está... Dê o testemunho. Se você já falou 300 vezes e não resolveu, comece a silenciar e rezar. Porque a pessoa começa a bloquear os ouvidos para a tua voz. Começa a não querer mais te escutar. Olha, já vem o chato, já vem a chata. Então você vai o quê? Silenciar e re... A maioria das conversões de família que eu já atendi até hoje foi na oração e no silêncio. Enquanto falava. Esses dias uma mãe estava rezando há 8 anos para o filho voltar para a igreja. Eu falei, mulher, para de falar e deixa. Ah, mas deixa, me escuta, obedece. E assim ela fez. Passou-se 9 meses, gestação praticamente, né? O tempo da gestação. E do nada o dito cujo apareceu no fundo da igreja. Lá no fundinho, eu falei, opa, tô vendo um pontinho lá atrás. E a mãe do lado de cá, né? E eu tentando fazer sinal. Tá
vendo aí, mulher? Aí foi na missa de cura e libertação. Quando foi domingo de manhã lá que passou, tá ele lá de novo. E foi na sacristia me cumprimentar, né, por cima. Eu disse, tá vendo, mãe? E a mãe chora. Eu falei, tá vendo, mulher? O rezar e silenciar resolveu mais do que você falar. Você ficou 10 anos no ouvido do menino. Ele estava pirraçando você. Quando você não falou mais, ele achou estranho. Oxe, faz 9 meses que minha mãe não fala mais nada. Deixa eu ir lá nessa igreja. O que está acontecendo? E ali foi. Gostou e está participando. Então toda mudança vem pelo texto. E... diga isso. Toda mudança vem pelo testemunho. Então, amado filho, amada filha, ó, não tenha medo de derramar seu sangue por Jesus. Não tenha medo de falar a verdade, mesmo que você seja perseguido, perseguida. Fale a ver. Caminhe na luz de Deus sempre. Aí sim as curas, os milagres e as libertações de fato vão acontecer na sua vida. Vão acontecer na sua vida e na sua família. E agora eu quero que você deposite no altar do Senhor as suas angústias. Quais são as suas angústias, irmão e irmã? Quais são as suas grandes dores? Quais são as suas grandes batalhas e dificuldades? Agora é a hora de você colocar no altar do Senhor. Ele tem poder de tirar isso do seu coração. Toda angústia, tristeza, solidão, vazio, depressão, síndrome do pânico, saia de você, em nome de Jesus, pelo manto de Maria. E só quem tomou posse, diga, eu creio, Senhor. É isso, você tem que profetizar, irmão, a sua cura. Parar de achar que nunca vai se resolver. Parar de achar que sua vida não tem solução, que a sua família não tem solução. Eu digo aqui hoje, para você que está aqui, para você que está ao vivo, pelas redes sociais, eu determino, a tua vida tem solução sim, em nome de Jesus. E a partir de hoje, começa uma vida nova, para você, para a tua família, de bênção e de vitória. Amém? Amém? Amém. Amém. Aplauda Jesus mais uma vez, bem forte. Começa uma vida de bênção e de vitória para você e para a tua família. Era isso que levava, foi isso que levou os apóstolos a perseverar. Não desistir, não desanimar. Meus irmãos e minhas irmãs, todos vocês sabem da minha própria história de vida. Eu completei agora 18 anos de padre, e dia 9 de fevereiro na minha paróquia, e estava aí alguns padres lá, eu festejei 25 anos de vida religiosa. Então eu completei bodas de prata de vida religiosa e 18 anos de padre. Então, amado filho, eu já vi muitas curas acontecerem, mesmo antes de ser padre, participando de outras missas com padres abençoados. Eu já vi no mosteiro Rainha da Paz um paralítico que eu conhecia, então não teve como. Eu vi um paralítico desde criança, que foi para mim se empurrado na cadeira e saiu andando, e até hoje está andando, em nome de Jesus. Quem curou ele? Quem curou ele? Quem curou ele? Quem curou ele? Aplauda Jesus mais uma vez, bem forte. É pela tua fé, irmão. Foi diante dos olhos de uma multidão que lá estava. Participei de um retiro com o nosso saudoso padre Rob de Grandes. Eu tive a graça de participar de alguns retiros com ele. E esse que eu participei, o último que eu fui dele, foi em Jundiaí, ginásio de Jundiaí, o ginásio grande que tem lá, lotado, estava lotado na época, e eu nunca vi tantas curas acontecer ao mesmo tempo. Isso alimentou a minha fé, o testemunho, a fé daquele homem alimentou a minha fé e a fé de uma multidão que lá estava. Lá não foi um cadeirante, foi inúmeros cadeirantes, tinha inúmeros cadeirantes lá, e ele começou a rezar e a clamar. E ali, inúmeros cadeirantes, na frente de todo mundo, começou a andar. Pelo poder de Jesus, pelas mãos da Virgem Maria. Então eu vou dizer mais uma vez, quais são as suas angústias? Quais são as suas dificuldades? Vamos lá, cadê tua fé? Vamos entregar para Deus agora. Ele pode te curar agora. Ele pode mudar o rumo da tua vida agora. É só você querer. Como eu dizia, né?
Eu mesmo, Padre Leandro, já vi tudo isso acontecer. E eu tomo atualmente, aumentou agora, porque aumentou as enfermidades, aumentou os remédios. Eu estou tomando agora 18 comprimidos por dia. 18. Se você for na minha casa paroquial, é uma farmácia. É um remédio para tudo que é canto. Tem que estar tudo marcadinho para não me confundir, né? 18. Era 14, aumentou mais 4 agora. 18 comprimidos por dia, mais um que é um sachêzinho. Então são 15, são 19, né? Mais o sachêzinho que você toma lá na... Porque as enfermidades vêm. Quando você faz o caminho de Deus, esteja preparado para tudo. O inimigo só vai entrar na sua alma se você permitir. Quando você está blindado por Deus e a sua fé é forte, ele vai começar a atacar a sua matéria. Mas nem assim ele consegue te parar. Se você estiver em Deus, ele não vai te parar. Você olha para mim e nem imagina que eu tomo 19 remédios, né? 18 comprimidos e mais um sachê por dia. Você tem 19 medicamentos, cada um diferente do outro, cada um com sua química. Mas aonde eu vou, irmãos e irmãs, ninguém percebe. Porque quando você está em Deus, nada vai te abalar. Diga isso, nada vai me abalar. Diga mais alto, nada vai me abalar. Pela tua fé, nada poderá abalar o que Deus construiu na tua vida, meu irmão, minha irmã. Nada poderá abalar o que Deus construiu na sua vida. Já fiz inúmeras cirurgias. Você vê os ombros, né? Pontos nos ombros, nos pulsos, né? Nos punhos. Os dois ombros, joelhos, pés e calcanhar, tudo operado. Tem o pino e parafuso na coluna e agora, daqui a uns 30 dias mais ou menos, eu não quis fazer agora, protelei um pouquinho para que eu pudesse me organizar. Daqui a uns 30, 40 dias farei mais uma cirurgia, vou colocar mais 10 parafusos na coluna. Vou ficar 50 dias sem poder sair de casa, quietinho, paradinho, igual robô. E eu sei que eu vou voltar mais forte. Eu vou chegar aqui dando cambalhota em nome de Jesus. Entende, irmão e irmã? Então você não pode deixar nada te abalar, te acorrentar. O Deus que te sustenta é mais forte do que o mal que te ataca. O Deus que te sustenta é mais forte do que o mal que te ataca. Tomou posse? Tomou posse? Diga, eu sou o vencedor, vencedora. Em nome de Jesus. Diga mais alto, eu sou o vencedor, vencedora. Em nome de Jesus. Vá ficando de pé, diga isso mais uma vez. Eu sou o vencedor, vencedora. Em nome de Jesus. Amado filho, deixa Deus curar você, agir na tua vida agora. Deixa Deus transformar o seu ser. São muitas pessoas que Deus quer falar aqui. Não tem como eu falar de uma por uma, né? Porque o relógio é sempre o nosso inimigo. Mas Deus está falando em muitos corações. Se você está entendendo o que está sendo falado aqui, você vai acolher. Igual essa menina de... É preto ou azul? É de preto ou é azul essa roupa sua? Pode tá me dar o tônico, viu? É azul, filha, né? Azul. E aí? Uma grande luz saiu daquela vela do altar até você. Uma luz veio da vela até você, do Círio Pascal. Simbolizando, filha, que os tormentos da tua vida estão com os dias contados. Eu estou olhando os seus olhos e dizendo: os tormentos da sua vida estão com os dias contados, filha. Você tem que sair daqui acreditando, tomando posse. E a partir de amanhã vai acordar diferente. Você vai acordar com outro pensamento, determinada. Não vai andar mais de cabeça baixa, vai andar de cabeça erguida, como vitoriosa que você é a partir de hoje, em nome de Jesus, pelo manto de Maria. Aplauda Jesus Maria mais uma vez. E vamos agradecer e cantar um refrão de uma música e diga assim: obrigado, Senhor, por esta noite de milagres, por esta noite de curas, por esta noite de libertações. Obrigado, Senhor. Sairei daqui hoje com o coração agradecido por tamanhas graças e maravilhas que o Senhor realizou em mim, que o Senhor realizou na minha família. Eu creio, Senhor, que de hoje em diante, a minha vida, a minha casa, a minha família será transformada. Diga com força: será transformada. Será transformada pelo teu poder, Jesus, pelo manto de Maria. Liga teus braços e cante esse refrão bem bonito. Cante com força. Impossível.
invisível, o Deus do impossível, Ele está nesse lugar. Ele está nesse lugar, o Deus do impossível, o Deus do impossível, Ele está nesse lugar, Ele está nesse lugar. Mais uma vez, o Deus impossível, mais cima, vai, quero ouvir. O Deus do impossível, Ele está nesse lugar. Ele. Ele está nesse lugar. O Deus do impossível. O Deus. O Deus do impossível. Ele o quê? Ele está neste lugar. Ele está. Ele está neste lugar. Obrigado, Jesus. E aplauda Ele bem forte, com autoridade e poder. Obrigado, Jesus. Obrigado, Maria. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Podemos sentar, amados filhos e filhas, no momento do ofertório, ofertar teu coração e também fazer sua oferta material para que os freios continuem fazendo as obras e mantendo esta paróquia. Vocês nas redes sociais, creio que aparece aí também ainda, aparece aí os dados da igreja. Então quem está na rede social também pode fazer sua oferta, está aparecendo os dados aí na telinha aí do seu celular e assim vai, ok? Cantemos. Vem o Senhor minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero a minha vida a Ti entregar como oferta viva em Teu altar. Vem o Senhor minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero a minha vida a Ti entregar como oferta viva em Teu altar, pois pra Te adorar foi que eu nasci. Cumpre em mim Teu querer, faça o que está em Teu coração, e que a cada dia eu queira mais e mais estar ao Teu lado, Senhor. Proclama isso, pois para Te adorar, Senhor. Pois pra Te adorar foi que eu nasci. Cumpre em mim o Teu querer, faça o que está em Teu coração, que a cada dia eu queira mais e mais estar ao Teu lado, estar ao Teu lado, estar ao Teu lado, Senhor, pois pra Te adorar o que está em Teu coração, e que a
cada dia eu queira mais e mais estar ao teu lado, estar ao teu lado, estar ao teu lado, Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Subam até vós, Senhor, nossas preces com as oferendas para o sacrifício, a fim de que, purificados por vossa graça, sejamos dignos dos sacramentos do vosso grande amor. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos deste tempo, por Cristo nossa Páscoa, porque Cristo nossa Páscoa foi imolado. Por ele os filhos da luz nascem para a vida eterna, e para os vossos fiéis abrem-se as portas do reino dos céus. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra, também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e dando graças novamente, o entregou aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Jesus ressuscitado no meio de nós, mistério da fé. Não. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos une num só corpo.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo Dom José, seu auxiliar Dom Marcelo, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, de forma especial, o sétimo dia de Cícero Estevão de Lima, também Luiz Rodrigues Barros, 3 meses, e também todos acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos Santo Estanislau e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Vamos erguer os braços para Jesus. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. Os nossos braços para o céu, com amor, com fé, com confiança, rezemos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, livrai-nos de todos os males, ó Pai, dá-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegei todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cantemos o Cordeiro. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tiras o pecado do mundo, dá-nos a paz, dá-nos a paz, dá-nos a vossa paz, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Corpo e sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna.
mística sublime te receber, ter comunhão. Decorrendo em mim teu sangue, Deus, estou em comunhão. Alguém dirá que um Deus tão grande assim não se dará por mim, ou que os meus olhos veem não é o que minha alma diz. Mística sublime te receber, ter comunhão. Decorrendo em mim teu sangue, Deus, estou em comunhão. Por ti.
amar-te mais que a mim mesmo, amar-te mais que tudo que há aqui, amar-te mais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por ti. Amar-te, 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 amar-te e dar a vida só por ti. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se dêem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Nossa Senhora do Carmo, Santo Estanislau, oremos. Deus eterno e todo-poderoso, pela ressurreição de Cristo, nos recriais para a vida eterna. Fazei frutificar em nós o sacramento pascal e infundi em nossos corações a força deste alimento salutar. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E antes do Santíssimo, eu quero apenas dizer para vocês, você que está em casa e você que está aqui, Padre, eu senti um desejo muito grande de falar com o Senhor. Aonde é que eu falo com as pessoas? Queridos, para quem já me acompanha, eu não tenho administrador de página. Por mais que são bastante pessoas, até hoje pelo menos, ninguém ficou sem resposta. Eu mando em áudio para você ver que sou eu falando. Não vai ser ninguém, a não ser o padre, a falar. Ninguém tem acesso ao meu Facebook particular, ninguém tem acesso ao meu Instagram da caravana. Eu mesmo ali que vejo as mensagens, eu mesmo que respondo. Padre, eu queria muito falar com o Senhor. Então vai lá no meu Instagram, Padre Leandro _ Caravana. Padre Leandro _. Pronto, manda lá e a gente conversa, que eu vi que hoje Deus agiu em muitas pessoas aqui, e muitas pessoas estão em casa, e agora vai ser melhor ainda, né? Jesus vai passar em nosso meio, o Padre vai se preparar, ele vai passar, e onde ele passa, milagres? E onde Jesus passa? Onde Jesus passa? É teu este momento de adoração. Não tenho nem palavras para me expressar. No brilho dessa luz que vem do teu olhar, encontro meu abrigo, meu lugar. Quando estamos juntos, e quando estamos juntos, entre nós está passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura com a tua mão. A cada um que abre o coração, minhas mãos
celebra minha voz. Minha voz te louva. Meu ser se alegra quando estou em tua presença. Mãos se elevam, minha voz te louva, o meu ser se alegra quando estou em tua presença. Uma vez, é teu este momento de adoração, Senhor, força na voz. É teu este momento de adoração. Não tenho nem palavras para me expressar no brilho dessa luz, no brilho desta luz que vem do teu olhar. Encontro meu abrigo, meu lugar. E quando estamos juntos, entre nós estás passando em nosso meio a nos abençoar. E tocas com ternura com a tua mão. A cada um que abre o coração. Minhas mãos se elevam, minha voz te louva, o meu ser se alegra quando estou em tua presença. Pois Se elevam. Minha voz o meu ser declare. Quando estou em tua presença, Senhor. E eu convido você neste momento a olhar para Jesus. Jesus está passando no nosso meio. O mesmo Jesus que ressuscitou Lázaro, o mesmo Jesus que deu a ordem lá em Naim, o filho da viúva. Ressuscitou o filho da viúva. O mesmo Jesus que cura, que liberta, que curou o cego, o leproso. É Ele que está aqui no nosso meio. E o evangelho de hoje disse: creia no Senhor Jesus e será salvo. E o Senhor nos chama nesta noite para se render a Ele. Olha para Jesus e vai entregando a sua vida a Ele. Olha para Jesus e se rende diante dEle. Não importa o que você tem vivido, o que você tem passado, mas o que importa é a sua mudança no dia de hoje, de se render diante de Jesus e aceitar Ele como o seu único Senhor e Salvador. Você que está em casa, se lança diante de Jesus, olha para Ele e fala: Senhor Jesus, entra na minha vida. Senhor Jesus, o Senhor que mudou a vida de Zaqueu, muda a minha vida nesta noite. Entrega ao Senhor agora, meu irmão e minha irmã. Entrega a Ele o teu coração, a tua vida.
O Senhor, Ele só quer que você abra a boca nesta noite e se entregue a Ele. E se lance, se jogue diante dEle, necessitado da misericórdia do Senhor. Apresente ao Pai agora como um necessitado de amor, necessitado de cura, de libertação e salvação. Olha para Ele agora, e você que ora em línguas, vai orando em línguas. Se você não ora, você fala: Senhor Jesus, eis-me aqui. Senhor Jesus, eu te peço nesta noite, entra na minha vida, Jesus. Eu quero te aceitar, Senhor, como meu único Senhor e Salvador. Eu me rendo na tua presença, eu me entrego a ti, Senhor, nesta noite. Ori alacandiri alabari eri alabá. Shiri alabari eri alabá eri alabá. Ori eri alabari candere. Jesus, vai curando o teu povo, Senhor. Meu Deus, eu sei, meu Pai, que tu pode realizar milagres. Eu sei, Senhor, que o Senhor pode realizar prodígios nesta noite. Meu Deus, vai entrando, Senhor, vai tocando. Vai tirando todo o vício do álcool, da droga. Vai tirando, Senhor, do nosso meio todo espírito de discórdia, de confusão, de briga. É noite de libertação, Senhor. Como o Padre falava, hoje o Senhor quer transformar as nossas vidas. E por isso o Senhor nos atraiu aqui. Liberta, Senhor, a tua igreja. Liberta o teu povo. Vai curando, Senhor, cura física. Vai curando, Senhor, a depressão, o câncer. Vai curando, Senhor. Vai tocando, meu Pai, aonde a medicina já não entende mais. Aonde a medicina já não tem mais o que fazer. Mas nós sabemos, meu Deus, que a de tudo é possível, Senhor. Ori canda la maria, siriere la maria, rererere. Ori la maria, canda la maria, rererere. Olha para Jesus, não dispersa. Olha para Ele. Ele está passando, glória a Deus. E que havia uma chance de eu poder enxergar. Me disseram que tinhas poder, que tinhas poder pra ressuscitar e fazer o paralítico andar. Renasceu dentro de mim a fé que há muito eu já menti. O Santo de Israel, diante de ti a tempestade se cala. Meu Deus, honra minha fé. Renasceu dentro de minha fé. Renasceu dentro de mim a fé que há muito eu já não tinha. Eu senti meu coração bater. Eu senti meu coração arder, eu gritei para o Senhor e respondi: Jesus, filho de Davi, canta a igreja. Jesus, filho de Davi, me cura. És o Santo de Israel, que te deixei a tempestade se cala. Meu Deus, honra a minha fé.
força na sua voz. Jesus Filho, Jesus Filho de Davi, me cura. Vai pedindo a cura, vai pedindo pra Jesus. Você que está na sua casa, pede, pede. Filho de Davi, Jesus, Filho de Davi, me cura. Você pede, Jesus, Santo de Israel, retira te a tempestade, se cala. Meu Deus, sonda a minha fé. Jesus, Filho de Davi, vai tocando, Senhor. Retira te a tempestade, se cala. Meu Deus, sonda a minha fé. Oh, e canta, labaíra, lelele, ora, igreja. Solta um brado de glória agora. Você que quer um milagre nesta noite, é hora de clamar, vai soltar na sua voz. Levanta os seus braços, estende para Jesus. Estende para Jesus. Jesus, Filho de Davi, me cura. Se você não sabe falar outra coisa, vai falando isso. Jesus, Filho de Davi, me cura. Jesus, Filho de Davi, me transforma. Jesus, Filho de Davi, muda a minha vida. Jesus, Filho de Davi, eu quero vida nova. Jesus, Filho de Davi, eu não quero sair daqui da maneira que cheguei, mas eu quero sair daqui transformado. Eu quero sair daqui diferente. Ori, canta, alabari, erereri, alabari. Ori, alabari, erereri, alabari. Jesus, honra nossa fé, Senhor. Senhor, dá fé para aquele que não tem fé. Tem pessoas que estão aqui no nosso meio, não estão acreditando no mover de Deus. Meu irmão, minha irmã, é Jesus. É Jesus. Creia no Senhor Jesus e será salvo tu e a tua casa. Leva a salvação para a tua casa. Leva a salvação para os seus nesta noite. Creia no Senhor. Você que está em casa rezando conosco, creia no Senhor Jesus. Creia no Senhor. Ele vai mudar esta situação. O Senhor vai transformar, porque Ele pode. Ele pode. Você está com tantas respostas negativas, mas Jesus hoje Ele vem trazendo para você uma resposta. Eu sou Jesus, o Filho de Davi, e eu posso mudar a sua vida. Oh, canta la barriere, la barriere, lele, chia barriere, lele, la barriere, lele, lele, la barriere. Estenda suas mãos, Jesus, levante. Mestre, eu preciso de um milagre. Transforma minha vida, o meu estado. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Faz tempo que eu não vejo a luz do dia. Estão tentando sepultar minha alegria, tentando ver meus sonhos cancelados. Sua voz, como aquela pedra removeu. Depois de 4 dias ele reviveu. Mestre, não há outro que possa fazer aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Fala pra Jesus agora. Remove a minha pedra. Me chama pelo nome. Me chama pelo nome. Muda minha história, muda minha história. Ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida. História, ressuscita os meus sonhos, transforma minha vida, me faz um milagre, me toca nesta hora, me chama para fora, ressuscita-me. Olha pra Jesus. Escuta a voz do Mestre te chamando nesta noite.
24 dias ele reviveu. Aplaude Jesus com mais força. Glorificado seja o teu nome, Jesus. Aquilo que só o teu nome tem todo o poder. Eu preciso tanto de um milagre. Canta, igreja. Remove a minha pele. Me chama pelo nome. Me chama pelo nome. Muda a minha história. Ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida. Faz um milagre. Me toca nesta hora. Me chama para fora. Ressuscita. Remove a minha. Me chama pelo nome. Muda a minha história. Muda a minha história. Ressuscita os meus sonhos. Transforma a minha vida. Transforma a minha vida. E faz um milagre. Me toca nessa hora. Me chama para fora. Ressuscita-me. E que nesse momento diante dele, na autoridade dele e na presença também de sua mãe, a Virgem Maria, pela espada de São Miguel Arcanjo, que todos os resquícios do mal em tua vida, que porventura ainda estão em você, possam bater em retirada agora. É na autoridade de Jesus, o Filho de Maria, que ele vai bater em retirada toda maldição na sua árvore genealógica, que até hoje te amedronta, te perturba, inquieta o teu coração. Bata em retirada agora na autoridade de Jesus, na intercessão da Virgem Maria. Olá, bare candala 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 bare. Vai libertando cada pessoa que está, Senhor. Também aquelas pessoas que estão pelas redes sociais. Liberta agora, Senhor. Mostra a tua autoridade agora, Senhor. Tu tens poder de curar, de libertar. Por isso, Senhor, cura agora. Liberta agora. Transforma agora, Senhor, pelo poder do teu nome. Olá, bari, canta, lá, bari, canta, lá, canta, lá, bari, canta, lá, bari, olá, bari, canta, lá, bari, canta, lá, bari, alá, e alá, bari, alá, bari, canta, lá, bari, vai sentindo a paz do Senhor Jesus agora. E nesse momento, nós iremos fazer um profundo silêncio. E a Bíblia diz assim sobre o ruá que é o sopro do Espírito. E nesse momento de grande louvor, de grande adoração a Cristo Jesus, eu te peço, Senhor, já que o Senhor está revelando, assim farei conforme o teu pedido, Senhor. Realiza, Senhor, as transformações necessárias para que todo o seu povo caminhe na tua luz. E a cada sopro do Espírito, seja com você que está aqui, seja com você que está acompanhando pelas redes sociais, pela internet, se você estiver aqui com fé, se porventura algum tipo de contaminação atingiu você, vai sair agora. Maldições lançadas contra você, sua casa, sua família, serão quebradas agora. Pactos feitos através de obra de umbanda, macumba, espiritismo, simpatia, amarrações, inclusive pacto de sangue, será desfeito agora, no nome de Jesus, na intercessão de Maria, pela espada de São Miguel Arcanjo.
Te agradecemos, Senhor, pela tua presença aqui. Te agradecemos, Senhor, pela manifestação do teu poder em nosso meio. E nesse momento eu quero que você erga os objetos para serem abençoados. Você que está em casa também, diante da autoridade dele, erga os objetos agora para ser abençoado. O próprio Jesus vai abençoar a nós, vai abençoar os objetos. Pelo teu poder, Senhor Jesus, na tua autoridade, na intercessão de Maria, dignai-vos abençoar, santificar, exorcizar a nós e a todos esses objetos que os vossos filhos e filhas estão erguendo agora, para que se tornem sinais de cura, de milagre e de libertação. Ó Pai, ó Filho e o Espírito Santo, faz barulho para Jesus, ele abençoou, aplauda ele, aplauda o Senhor, vai cantando para ele, aplauda mais forte Jesus. Eu me prostrarei. Quem está feliz, diga eu. Quem está indo para casa cheio do Espírito Santo, diga eu. Então aplauda Jesus e Maria bem forte, bem forte, bem forte. Viva Jesus e Maria. Viva Jesus e Maria. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Avisos? Não? Então, olha, agradeço mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês, a todos os freios que tanto nos acolhem, Rose que me acolhe lá embaixo, toda a equipe, a todos vocês, pessoal da música aqui, firme e forte, a todos vocês, uma salva de palmas, meu muito obrigado, viu? Ah, sim. Vamos só antes de terminar, acender a vela, né? Você, família do sétimo dia, família do seu Cícero Estevam de Lima, por gentileza, se aproxime aqui, pode vir até aqui, hoje eu vou talvez quebrar o protocolo, vem cá um pouquinho, e vocês irão segurar essa vela, pode vir, vou pedir para que eles acendam, os quatro juntos, acendam a vela aqui, porque na verdade, ele não faleceu, ele apenas tornou uma grande luz de Deus, que para nós é morte, para Cristo é vida eterna. Pode levantar a mãozinha assim, só que é mais alto. Isso. E vai acendendo esta vela. E lá do céu, Cícero e Estevam possam interceder por nós aqui na terra. Cuidar o degrauzinho aqui, por favor. E nesse momento, estenda as mãos sobre esta família. Que Deus console o coração de vocês, abençoe vocês. Que esta luz do Cristo ressuscitado console o coração de vocês pela perda do irmão que partiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Deus abençoe este lar e esta família.
Pai, Filho, Espírito Santo, pode apagar a vela. Vocês vão levar essa vela como recordação de tudo de bom que vocês viveram com o irmão que partiu, viu? Conte sempre com o nosso abraço fraterno e o nosso acolhimento. Uma salva de palmas a vocês, família. Vão em paz, viu? Força e coragem. E a vocês também, né? Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Boa noite. Tchau, povo de Deus. Caminharei, não me cansarei.